achei. Quando foi muito divertido. E eu fui. E tinha de. Sapado. Olha. É. Olha o que você tem, mano. Dá lá pro dois para onde? Era isso. Meu calafito. Sapado. E leu. Isso vai ter você. E agora, se eu não perto, eu vou ver os livros amarelos agora.